Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Kathleen Pérez do ReceitasDaHora.com e hoje eu vou fazer um sanduíche de forno com um creme bem gostoso. Assista esse vídeo até o final e não perca nenhum detalhe. E eu vou deixar aqui embaixo o link com a lista dos ingredientes. Vá lá no nosso site e confira, tá bom? Bora lá pra receita? Para o nosso sanduíche de forno maravilhoso, nós vamos utilizar 8 fatias de pão de forma, pode ser o integral da sua preferência, 4 fatias de presunto e 8 fatias de queijo mussarela, 250 gramas de queijo provolone ralado, pode ser o parmesão também, meia cebola picada, vamos utilizar meia cartinha de creme de leite. E uma colher de sopa de farinha de trigo. Bora lá para o passo a passo da receita. Numa frigideira eu vou colocar uma colher de café de manteiga. Vamos adicionar a cebola. Uma pitada de sal. E agora vamos colocar a nossa cebola para dourar. Com a nossa cebola já bem douradinha, aqui está o trigo dissolvido, lembrando que é uma colher de sopa de trigo com meia xícara de água, dissolvi. E agora eu vou passar na peneira para colocar aqui na nossa cebola já dourada. E antes de terminar a nossa receita, eu quero te pedir, se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva aqui no botão abaixo e ative o seu sininho para não perder nenhum vídeo. E deixa aquele seu like da hora. Aqui eu tenho um terço, tá bom? Um terço de caldo de galinha. Eu vou colocar aqui para dar um saborzinho, mas é opcional, você pode colocar só o sal aqui mesmo. E eu vou adicionar só um pouquinho do queijo provolone para dar um defumado. E aí, se você sentir que tá muito grosso, adicione um pouquinho de água e mexa novamente em fogo baixo para ficar nessa consistência bem cremosa. E a gente adicionar o creme de leite. E aqui eu vou adicionar metade da caixinha do creme de leite no nosso creme aqui feito. Pessoal, esse sanduíche é muito gostoso. Esse creme que vai no sanduíche faz toda a diferença, deixa aquele sanduíche bem macio, bem gostoso. E aí eu só vou provar um pouquinho para ver se tá bom de sal. Se tiver faltando aí no creme de vocês, coloca uma pitadinha. E eu gosto de colocar o queijo provolone, gente, porque ele dá aquele sabor defumado. Se você colocar outro, não vai dar esse sabor. Eu gosto do provolone mesmo. Fica essa consistência, assim, do nosso creme. Parece um mingau, mas ele é muito cremoso e muito gostoso. E agora vamos colocar no nosso pão e vamos montar o nosso sanduíche. Aqui eu já untei a nossa assadeira com um pouco de manteiga no fundo. O que que eu faço? Eu pego um pouco da colher aqui e venho passando o creme. Eu já retirei aquelas pontas que fica na lateral, a casquinha.
Vamos colocar a camada de presunto. E o queijo. E aqui eu passo novamente o creme, só que eu não deixo virado para baixo, porque aqui embaixo já tem o creme. Eu deixo ele virado para cima mesmo. Vamos colocar o queijo por cima, o queijo mussarela. E agora, por último, vamos adicionar o queijo provolone. Vamos ser bem generosos aqui no queijo em cima para ficar um sanduíche bem gostoso. E agora vamos levar ao forno pré-aquecido em 200 graus até gratinar o nosso queijo. E agora vamos ver como é que ficou esse sanduíche. Vou pegar um pedaço aqui, eu já deixei esfriar um pouquinho para cortar. Ficou bem macio o nosso pão. Uma dica bem legal é servir esses sanduíches assim cortado para aniversário ou datas comemorativas, que todos os seus convidados vão amar. E se vocês gostarem dessa receita, deixe aqui nos comentários e compartilhe com seus amigos, tá bom? Um beijão e fiquem com Deus!